Oi, eu sou a Pamela e se você tá comigo aqui nesse vídeo é porque você tá querendo saber se o Lumière realmente funciona, se ele é seguro para a saúde, se vale a pena adquirir esse suplemento capilar. Então eu vim aqui contar para você tudo que você precisa saber sobre ele antes que você realmente tome alguma decisão. Só que antes de mais nada, eu vou te alertar para que você tenha muito cuidado com o site onde você vai adquirir esse suplemento, porque eu tenho visto muitos depoimentos de pessoas que infelizmente adquiriram através de sites não oficiais. E elas contaram que pagaram por um produto oficial, mas na verdade receberam uma cópia. E além disso, ainda tiveram dados pessoais roubados e o cartão de crédito clonado. Então, caso você veja o Lumière sendo oferecido em algum blog, marketplace ou em qualquer outro site que não seja o site oficial, não compra porque você corre o risco de perder o seu dinheiro ou pior ainda, colocar a sua segurança e a sua saúde em risco. Então, para te ajudar e impedir que você caia nesse ou em qualquer outro tipo de golpe, eu já deixei aqui embaixo na descrição desse vídeo e também no primeiro comentário fixado o link para o site oficial, onde você consegue adquirir o Lumière com total segurança, com garantia e muita tranquilidade. Se você puder, já deixa o seu like nesse vídeo para me ajudar, porque assim o YouTube entende que precisa recomendar ele para mais pessoas e a gente consegue impedir que elas caiam nas mãos desses golpistas. O Lumière é um suplemento capilar que vai acelerar o crescimento, diminuir a queda e dar mais volume para o seu cabelo, além de fortalecer as unhas, nutrir e hidratar a pele. Isso acontece porque a fórmula do Lumière tem todos os ingredientes que são essenciais para a saúde capilar. E essa fórmula tem uma quantidade ideal de biotina concentrada que vai fortalecer cerca de 6 vezes mais os fios, evitando assim a quebra e a fragilidade do cabelo. Além disso, as vitaminas do complexo B vão cuidar da saúde do couro cabeludo, evitando o ressecamento e a queda capilar. E a vitamina A, que é essencial para o desenvolvimento dos fios, consegue impedir a degeneração das células. Então, ela melhora a elasticidade, regula a multiplicação celular e a produção sebácea, diminuindo assim a oleosidade na raiz. Mas caso você tenha dúvidas se o Lumière realmente funciona, se ele é seguro para a saúde, se vale a pena adquirir esse suplemento, são dezenas de milhares de clientes extremamente satisfeitos com os resultados que elas tiveram fazendo tratamento com essa fórmula. E além disso, ele passou por todos os testes de pureza e de qualidade da Anvisa e foi totalmente aprovado. Então, no geral, o Lumière é liberado para todo mundo, mas caso você seja gestante, lactante, tenha alguma enfermidade ou seja menor de 18 anos, é recomendado que você consulte o seu médico antes de iniciar qualquer tipo de tratamento. E eu também vou te alertar para que você tenha muito cuidado com promessas de produtos milagrosos que você vê na internet, porque isso não existe. O Lumière é realmente uma excelente opção para você que quer melhorar a saúde do seu couro cabeludo, que quer fazer com que o seu cabelo cresça mais rápido de uma forma saudável. Só que ele é um tratamento, então é importante que você siga todas as recomendações de uso do fabricante e ainda beba um pouco mais de água, porque isso aumenta muito a capacidade do seu organismo de absorver e metabolizar todos os nutrientes da fórmula e assim potencializar muito os seus resultados. A imensa maioria das pessoas que fazem tratamento com Lumière relatam que tiveram resultados já no primeiro mês de uso. Só que os especialistas recomendam que você faça esse tratamento por pelo menos 3 meses, porque esse é o tempo necessário para manter o seu organismo equilibrado e o seu cabelo saudável. Eu quis gravar esse vídeo para trazer para você todas as informações que realmente são importantes sobre o Lumière e também para pedir que você tenha muito cuidado com o site onde você vai adquirir esse suplemento, porque ele só é vendido através do site oficial que eu já deixei aqui embaixo na descrição desse vídeo e também no primeiro comentário fixado para você. Eu realmente espero que eu tenha te ajudado de alguma forma, que o Lumière ajude você a melhorar a sua vida e renovar a sua autoestima.